Hi guys, I'm Denis Oliveira and I'm here with Felipe and Thiago Campos and... É Caco, meu nome, Denis? Explica uma parada. Meu nome é Caco. Prazer. Tu pode não me ver, velho, porque eu tô sempre lá atrás, tá ligado? Mas antes de entrar nessa banda eu já tava, sacou?